E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de New Super Mario Bros. DS. É isso aí, galera. Bom, antes de iniciar a fase 4 do mundo 5, nós vamos precisar aqui do Mini Mutron. Então vamos voltar aqui no mundo 4. Vamos buscar uma casa com cogumelo aqui que é mais fácil. Mais fácil em termos, né? Porque tem que conseguir ela no na cabeçada aqui. Vai lá, rapaz. Manda esse negócio. Deixa eu ver se tá aí. Tá aí, hein? Será que eu consigo? Sou foda. Isso aí, cara. Percepção aqui tá em dia, tá tudo em dia, rapaz. É... Eu tô bom, viu? Então vamos voltar ao mundo 5. E agora sim, ó, uma martela aqui já esperando. Agora sim, ir para a fase 4. Vamos lá, Mario. Fase 4 do mundo 5. Here I go. 77 vidas, hein? Tá na hora de chegar. Ai, meu Deus, a tela tá andando. De chegar às 99 vidas. Cara, tela andando é um bagulho muito louco. Deixa eu já usar. Ai, meu Deus! Deixa eu já usar aqui. Antes que não dê tempo. Agora toma muito cuidado. Porque mar pequeno, tela andando, culpa verde voando. Ah, meu filho, é... A tentação pra morrer vira. É level 100. Tranquilo. Não morra, Mario. Por favor, não morra, Mario. Eu te peço só esse favor. Pra não morrer, é prestar atenção, né, cara? Aê. Subam aqui. Peguem a primeira moeda, porque eu com o Mini Mutron pra pegar a segunda moeda logo em seguida. Beleza, rapaz, olha só. Aê, Mario, conseguimos, hein? Não deu checkpoint ainda, então você não morra, por favor. Cadê o checkpoint dessa fase, cara? Ah, tá aí você. Beleza, agora se morrer a gente já volta aqui. Mas eu quero passar com o Mini Mutron pra fazer uma outra coisa nesse vídeo. Que eu espero que dê pra fazer. Se não der, eu vou ter que fazer isso mesmo, mas daí eu volto depois. Por enquanto, vamos passando a fase tranquilamente. Olha aqui, terceira moeda de estrela. Feitinho, completinho. Sai daqui. Não me trola, não. Vocês já enxergaram aí, né? Plataforma mais escura, um vermelho mais escuro, ela sobe. A clarinha desce. E... Mario! Boa, garoto! Muito nice, Mario. Gostei de você. Boa. E aí completamos todos os caminhos do mundo 5. Só olhar ali no mapinha embaixo, tudo feitinho, completinho. Então vamos ao castelo do mundo 5. Isso aí, Mario. Ai, como eu queria passar aqui, cara, com esse Mini Mutron. Mas eu creio que eu não vou conseguir, não. Sai, piranhuda! Eu sabia que não ia conseguir, cara. Tava na cara isso. Tudo bem. Eu queria já conseguir passar com o Mini Mutron pra abrir o mundo 7. Fazer do mesmo estilo que a gente fez. Nossa, Mario, você pulou atrás do cogumelo? Que chapação é essa, velho? Que loucura é essa? Pra gente fazer
A mesma coisa que a gente fez pra abrir aqui o mundo 5 e o mundo 6, né? Que a gente usando cogumelo, mini Mutron, o Mario abre os mundos aí e tal. Mas não vai dar agora, né, meu filho? Quase levou uma mordidinha na bunda. Sai daí. Dá fogo, cara. Passei. Pega aqui a primeira moeda e sai daqui, que ó, no bileu vai ali, ó. Piranha piranhuda. Dry, sai daqui. Meus queridos Dry Bones. Tô elogiando vocês, vocês querem me fazer dano ainda. Olha o outro aqui, ó. Vem pra cá. Eu falei fogo pra mim, não fogo nas piranhas. Sai fora. Bom, aqui, esperem aqui, ó. O pula-pula. Beleza. Pega aqui a segunda moeda de estrela. Nossa, eu ia cair na boca do Dry. Do Dribones. Olha o tamanho do Dry aí, rapaz. Dryzão. Vai pro limbo, vai. Vai morder lá no inferno. Ah, gelo. Que é isso aqui? Ah, fogo! Aqui. Morre agora. Morre aí, vacilona. Ah, pera aí só um pouquinho. Morre aí, guriazinha. Dos dentes afiados. Nossa. Bom, aqui. Vamos matar esse Dry e vamos tentar subir lá. Nossa, Mario, pula, rapaz. Dryzinho. Vai, Mario! Não. Não, Mario, não é assim. Vai, Mario. Não, Mario, não é assim, meu irmão. Nossa, será que eu vou demorar aqui? Ah, quase. Olha que eu não sou muito ruim nisso não, hein, cara. Até que tem uma agilidade aqui nos dedos boa, só que quando tá essa porcaria de gelo, cara, eu não consigo, meu irmão. Mas eu vou conseguir. Quase, já sei o que eu tenho que fazer. Tem que dar um pulo e já virar o de pedra. Agora o Mario vai conseguir, porque o Mario é foda. Não. Esse Dry nunca morreu tanto na vida dele, cara. Aê, Mario. E agora? Agora você precisa subir lá, cara. Que bosta. Aê, Mario. Venho aqui por cima para pegar. Cuidado. Que merda. Ah, isso foi mítico. Sai, Dryzão. Só que agora foi muito louco isso. Pegou a terceira moeda de estrela. Toma fogo. Ah, invisível. Boa que é essa. Esse boss já apareceu muito na série Mario, né? Eu não tô lembrado do game agora que apareceu essa planta piranha. Mas vocês vão lembrar, então deixa no comentário aí. Que jogo que apareceu essa piranha? Que é muito fraca. Quando tem o fogo, né? Nectix nice, Mario! Olha lá. Caindo o World 7. E nos em frente. Vamos para o mundo 6, então. Depois nós voltamos aqui e fazemos o caminho para o mundo 7. Não. Mundo 6 aí. Vamos voltar ao mundo 5 para vocês verem que tá tudo completo. Ali em cima do lado da vidinha no Mario, na tela de toque do DS. Complete. Tudo completo, os caminhos também. Então vamos agora para o mundo 6. Iniciar aqui no cliff, no penhasco, nas montanhas.
Bora. Vamos comprar aqui já, né? Abrir bonito. Não. Vamos para a fase 1 do mundo 6. Here I go, Mario. Mundo 6, cara. Sai daí. Bullets, Bills. Bullets, Bullets, Bills. Bullets, Bullets, Bills. Isso aqui que é muito legal. Você colocando o Wood-Pad para baixo, o Mario se pendura. Para cima ele volta a ficar de costinha ali pro precipício. Isso tem no Mario Wii também, né? Subam aqui e peguem a primeira moeda de estrela. Beleza. Desce, desce. Uá, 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 uá. O que tem aqui? Acho que é foguinho. Foguinho, vou pegar que eu já tenho, né? Vocês viram ali a segunda moeda já. Sem muitos problemas. Segunda moeda de estrela. Tá, tá. Outro fogo, tem bastante fogo aqui. Olha assim. Ih, matei. Agora matei. Vou matar você também, que você é meio troll, né? Eu te conheço. Eu te conheço. Ah, fica viva, velho. Não, não fica. Fica não, que nós é troll. Suba aqui, galera. Ih, pula. Tem aí uns caninhos pra gente entrar com o Mini Mario. Mas não vai precisar, não. E aqui, a terceira moeda de estrela. Nossa. E beleza. Mario 10. Mario, você não saiu das 77 vidas nesse vídeo, hein? Não tem problema, não. Esse número tá me dando sorte. No próximo vídeo, então, nós iremos na fase A do Mundo 6, beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não está inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu like se você gostei, clicando no gostei aí embaixo do vídeo, no joinha, para ajudar na divulgação da série. Isso ajuda mesmo, galera. Peço a vocês sempre que façam isso, porque ajuda o meu trabalho aí. Beleza, galerinha? Não deixe também de deixar o seu comentário, que é muito importante. Sempre comente aí nos vídeos. E é isso, aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau! Tchau! Tchau, Mario!